uma semana de descanso para esses atletas que vinham realmente numa jornada de jogos muito intensa, para nos prepararmos para esse primeiro encontro aí contra o América da final que foi ontem. E mais uma semana para frente para a gente se preparar para o último jogo, para a final da competição. Que a gente sabe que o desgaste físico é muito grande, além da questão emocional que envolve uma final. E a gente está tentando se preparar da melhor forma possível. A gente já se apresentou hoje, né, todos os atletas, aqueles que jogaram ontem fizeram regenerativo, e aqueles que não participaram ou que entraram só no segundo tempo fizeram um trabalho já voltado para o campo com o professor Ranieri. Terá uma folga geral para todos, a gente decidiu isso, independente do resultado de ontem, a gente já tem essa programação. E nos apresentamos no sábado à tarde, já um trabalho direcionado para o grande jogo, para a final da quarta-feira. E aí segue a programação normal, domingo, segunda, terça, a gente não terá mais folga até o grande jogo, quarta-feira à noite. E aí logo em seguida, já dia 28, já é a nossa estreia na Série C, né? Então praticamente a gente não vai ter folga, é tentar recuperar esses atletas para que a gente entre na nossa principal competição e o nosso principal objetivo do ano, que é tentar subir para a Série B do próximo ano.